Agora o recado é para quem gosta de rock. Amanhã tem show gratuito na Praça João Pessoa, em Araçatuba. E quem tem mais informações para a gente ao vivo é a repórter Viviane Santos. Oi, Vivi, boa tarde. Boa tarde, Casa Grande. Boa tarde a todos. Olha, para quem gosta do som de um bom rock, amanhã é dia de festa com a quarta edição do Contagios Araçá Rock. Quem vai falar melhor sobre esse assunto é a Soraya Dias, que é a organizadora do evento. Soraya, quais são as bandas que irão se apresentar no palco amanhã? Oi, boa tarde. Seis bandas de Araçatuba: Código de Conduta, Predator, Tribute, Leon Plays, Red Guns e Plano Aéreo. E dia de São Paulo, para encerrar o evento, The Rolling Stones Cover Brasil. Quais as principais influências dessas bandas? Olha, o rock clássico, né? O antigo, o classicão, e agora o nacional, 2000, daí para frente. É o que o pessoal vai poder curtir então amanhã? Com certeza. E qual a expectativa de público? Olha, eu espero que tenham mais pessoas que o ano passado, porque o ano passado a gente já conseguiu atingir uma média de 1.800 pessoas, então a gente espera umas 2.000 esse ano. Como participar do evento? É só ir amanhã na Praça João Pessoa, às 15 horas, e curtir o melhor do rock de Araçatuba. E a gente trouxe uma banda aqui, né? Que banda que é essa? Essa é a Plano Aéreo, que veio mostrar um pouco do trabalho deles aqui pra gente. Vamos lá, então. Só lembrando que as apresentações começam às 3 horas da tarde na Praça João Pessoa, que fica na rua Armando Salles de Oliveira, número 1, no centro de Araçatuba. Casa Grande, voltamos com você. É isso aí, Viviane. Muito obrigado pela sua participação. Boa música, vale a pena acompanhar.